Boa noite. Estamos começando mais uma live. Tentar dar alguma orientação aí para o pessoal aí. Aqui tá bastante quente. Boa noite. Gracinda Ferreira, boa noite. Zanza Silva, boa noite. Jaqueline Santos, boa noite. Sejam todos bem-vindos aí para mais uma live, mais um encontro aí, para a gente tentar nos encontrar, para que essa semana seja bem melhor do que a outra, e que a outra, e que a outra, né? Vamos conversar um pouquinho aqui. O café? E emanar bastante energia positiva. Ô Marcelo, tudo bem? Boa noite, querido. Seja bem-vindo, tá? Olha que data. 7/7/1977. Meu anjo, não temos baralho mais nas lives, tá? Jesus. É só responder aqui para Gracinda. Gracinda, não temos mais baralho nas lives, tá bom? Só orientação, alguma coisa, algumas perguntas, tá? Responder algumas perguntas objetivas aí, dando um respaldo, pela espiritualidade, tá? Não tenho, meu anjo. Oh, não tenho, não temos mais. Tá? A Jaqueline tá perguntando como fazemos para nos limpar sem ser por banhos de ervas. Sem ser banho? Marcos Vinícius, boa noite. Bem, sem ser banho. Difícil, hein? Mas tem uma forma, ô Jaqueline Santos, você ir estar num terreiro, numa tenda, numa casa, né? E receber um passe. Eu acho que só é essa forma, eu acho. Porque em casa não dá para fazer, se não for por ervas. Tá bom? Margarete Vieira. Boa noite. Nungi. Você já ouviu falar Nungi? Ó, simpatia tem aquela do pintinho. Você pega um pintinho e põe na boca da criança. Bruna Gomes, boa noite. O Gui, eu ouvi falar alguma coisa a respeito desse Gui. Olha, Mustafa. O único Mustafa que eu conheço é um amigo meu que mora aqui perto aqui, que a família dele é árabe. Michele Silva. Isso aí é simples. Ó, tem várias formas. Você pega uma vela branca, acende para eles, reza, oferece a vela branca para eles. Essa é uma forma, né? Rezar e pedir.
A segunda é colocar um potinho, né? Um potinho, um pratinho com doces, né? Não, ô Marcelo, nunca ouvi falar desse Mustafa, não. Espírito, não. Então você. Ô Fernanda, chama pelo WhatsApp lá. Coloca seu nome completo lá. Aí eu faço uma irradiação para ver isso aí para você, tá bom? Não custa nada, é grátis, tá bom? É só uma troca de conversa, é pessoal, tá bom? Não é nada. Aí a gente vê se você tá com alguma, tá sendo obsidiada por algum espírito, tá bom? Voltando aos erês, esse mês é o mês dos erês, né? De Cosme Damião, dia 27. Pode estar fazendo uma oferenda para ele com balas, bolo, guaraná. Bala, bolo, guaraná. E aí você oferece para eles e faz o seu pedido que você quer. Na página tem um número, pessoal. Na página aí tem meu número, tá bom? Mas eu vou estar passando aqui para vocês, ó. É esse número aí, ó. Acabei de mandar aí, tá bom? É o WhatsApp pessoal. Tá? A irradiação é bem rápida, tá? A irradiação é o nome completo, uma imagem sua de rosto, de preferência sem óculos. Sem óculos, que eu falo é sem óculos escuro, quando eu falo, me refiro a óculos, tá bom? Eu acho que é melhor próximo à estrada. Ah, pega uma estrada aí qualquer. Mas a mesma diferença, não, se você deixar na estrada ou deixar numa encruzilhada. É, eu tô lendo aqui. Então, aí você. Da mesma forma que você vai ter que agir na encruzilhada, você vai ter que agir na estrada, entendeu? Sempre quando a gente for entregar alguma coisa, alguma comida, algum ebó, a gente precisa. A hora que você estiver chegando no local, você vai pedir licença. Ó, dá licença aos moradores aqui da rua, dá licença a quem pertence a essa praça, dá licença a quem mora aqui nessa árvore, né? Nessa sombra. E para mim arriar essa entrega. E aí a gente saúda quem a gente quer, batendo palma 3 vezes, fala o nome da entidade, né? Salve seu João Baiano e toda a sua falange. Salve seu João Baiano e toda a sua falange. Salve seu João Baiano e toda a sua falange. Estou entregando a comida, né? Entendeu? E só isso, tá? Evitar colocar no chão, sempre colocar numa mesa. O que é uma mesa? É um pano. Coloca sempre num pano, em cima de um pano. Não tenho pano. O que é que eu posso usar? Folha de mamona. Serve como mesa, né? Só as folhas. Folha de feijão andu. Tá? Serve como mesa. Folhas de cana de açúcar serve como mesa, tá bom? Mas a melhor é folha de folha de mamona, tá? Vamos ver aqui embaixo. E não tem perigo. Se você, ô Jaqueline, não tem perigo. Se você chegar, é pra Pombagira. Tem uma caneta aqui.
Pense o seguinte, que a encruzilhada para Exu é em cruz. E a pombagira é um T. Tá? Mas não quero ir lá. Posso ir na estrada? Pode. Mas a mesma coisa que você vai fazer na estrada, você vai fazer na encruzilhada. Entendeu? Pedir licença, pedir permissão para colocar a sua oferenda, entregar, tá? Mesma coisa. Sempre reza, sempre pensamento positivo. Não vai lá para fazer coisa errada, entendeu? Não vai lá pedir coisas erradas, tá? Que tudo dá certo. Ninguém vai te acompanhar, não. Se você for fazer as coisas certinha, ninguém vai te acompanhar, tá bom? Marcelo. O Mustafa me pediu um bife com cebola e farofa e mandou colocar no mato com uma lata de cerveja. Mesma coisa, Marcelo. Dá licença ao povo da mata, dá licença ao Xóssi, dá licença aos caboclos, tá? Eu não sei qual é qual o segmento de Mustafa, né? Mas pede licença para arriar o seu trabalho ali, tá? E entregar. Faz um Pai Nosso, ó, entregar, tá? Evitar de colocar no chão direto, colocar sempre numa mesa, tá bom? E faz um Pai Nosso e tchau. Colocou, tchau, não tem que ficar brincando lá não. Ô Tamiris, boa noite. Por que pular linha para escrever quatro frases? Sobre os Zerês ainda, onde posso deixar essa oferenda para eles? Em casa, mesmo tem um lugar específico. Não, a partir do momento que você não sabe, entendeu? Para fazer qualquer entrega, tudo que você for fazer, né? Tem um desconto, tá? Só que também por um outro lado, a partir do momento que você sabe e não faz, aí acaba sendo um desrespeito. É, voltando lá à questão, onde entregar, geralmente entrega em praça, tá bom? A entrega, né? É, eu costumo falar para a gente deixar sempre 3 dias. A bem da verdade. A bem da verdade. Eu fiz um arroz doce essa semana. Eu fiz um arroz doce essa semana para Iemanjá, coloquei lá no altar. E eu não entreguei ainda. Vai virar pedra. Eu esqueci. Foi até bom lembrar. Jaqueline Santos, não vou pedir ajuda. Fizeram foi para mim um trabalho de fechamento meus caminhos. Vou agradecer e pedir ajuda. Então você vai pedir ajuda, né? Para abrir os meus caminhos. E falaram que preciso de uma limpeza. Mas já tomei banho de tudo. E continuo. Estou fechada. Trancando para o amor e o financeiro. Foi um ex e sua mãe que fizeram há muito tempo já. Há muito tempo a gente quer dizer quanto tempo, né? A gente tem que saber quanto tempo é isso aí. Mas eu não sei se foi isso aí, o Jaqueline. Eu acho que essa comida de Erê não vai resolver, não. Tá? Eu acho que não. Eu acho que aí vai precisar de uma coisa, talvez com um baiano, com o próprio Exu, uma pombagira, né? Ou até com um caboclo, tá? Pra dar uma limpada mesmo. Fazer um negócio mais. Vai ajudar, não vamos dizer que não, né? Vai ajudar, vai. Mas esses trabalhos assim de fechamento de corpo,
é usado com trabalho mais com a esquerda, né? Então a gente precisa estar mais ou menos na mesma, no mesmo equilíbrio, né? Na mesma vibração, tá bom? Ele é uma coisa mais, como que eu vou te dizer, mais saúde, mais trabalho, mais sentimento comportamental dentro de casa, mais família, sabe? Essas coisas assim. Então talvez, a não ser que foi específico, que você foi num centro, num terreiro, numa tenda, participou de algum e um erê se comprometeu, tá, em estar te ajudando, tá bom? Agora, se você sonhou, se você aqui tá calor, eu não quero ligar o ventilador ali porque ele faz muito barulho. Mas se for uma coisa mais específica, né, é com esses que eu acho que você tem que tá trabalhando, tá bom? Um bom caminho aí é os baianos, tá? Para resolver isso aí para você. E as comidas são fáceis também, não tem nada difícil, tá, Jaqueline? A oferenda, só completando, a oferenda tem que, geralmente eu deixo 3 dias em casa, tá? Seja para quem for. Não pedi licença, não coloquei mesa, fiquei com vergonha, coloquei lá e vim correndo. E agora, Yuri, o que fazer? Então, foi o que eu falei, né? A partir do momento que você não sabe, entendeu? Tem um. Ou sabe o que a gente faz também? Por exemplo, assim, ó, quando é muito um lugar muito movimentado e você não sabe o que você vai encontrar lá, o que que eu faço? Eu rezo em casa, já rezo, peço licença em casa. Eu tô aqui com a, tô aqui com minha oferenda aqui. Aí eu rezo o dia da entrega. Eu rezo, já acendo uma vela em casa, né? Hoje eu vou entregar. Ó, eu vou, porque mais ou menos você sabe onde você vai, né? Com a força do seu pensamento, você sabe mais ou menos onde você vai. Então eu vou em tal lugar assim, assim. Ó, a quem pertence lá, já tô pedindo licença porque eu tenho que ser rápido, né? E passa muita gente, é de noite, eu tenho medo. Então, eu vou chegar lá e já só vou entregar e vou virar as costas e vou sumir. Tá bom? Pronto. Tudo bem. Tá. Que bom vê-lo novamente, Guido. Aqui no Rio de Janeiro, os terreiros estão fechados. Moro em apartamento. Jaqueline Santos mora em apartamento. Olha, eu tenho um irmão aí no Rio de Janeiro. O terreiro dele tá funcionando. Eu não sei, tá? Eu não sei, ô Jaqueline, se tá aberto ao público no geral, tá bom? A gente pode estar entrando em contato com ele. Não sei onde ele mora, não adianta me perguntar. Eu tenho que ligar para ele. Se você quiser, é uma pessoa de boa índole, tá? E ele pode estar ajudando você aí, tá bom? Ah, eu vou ter que ligar o ventilador. Tá muito quente. Mas eu acho que dá para ouvir. Dá um joinha aí para mim ver se dá para vocês ouvirem aí. Eu não posso falar alto também, que hoje é domingo. Beleza, tá bom. O Pix,
Eu não entendi ele, tio. É Guido Silva. Este Pix é Leslie Yuri Serra de Oliveira. CEP. Não sei se é CEP. É CPF, é o CPF. É o CPF, sim. Tá bom? É o CPF, sim. CF, né? CPF. É isso aí mesmo. Tá? Obrigado. E agradeço, tá? Tá bem, obrigado. Depois te chamo no zap. Beleza. Marcos Vinícius. Começou. Marcos Vinícius. A noite passada estava dormindo e quando acordei parecia que uma coisa estava em cima de mim, me segurando, e eu não consegui falar e nem me mexer. O que poderia ser? Problema. Vai, fi. Até o ventilador ficou com problema. É problema. É, geralmente isso aí é obsessores, tá bom? É obsessores. Se você levar em consideração aí pelo lado kardecista, é algum obsessor, tá? É espíritos obsessores que têm te acompanhado. Se a gente levar em consideração pela Umbanda, pode não que seja, tá bom? Não que seja isso, mas pode ser algum trabalho que foi feito para você, tá? Isso aí só por uma irradiação ou um búzio, ou você tá passar por uma sessão aí de um terreiro, tá bom? Para saber. Tá? Coisa boa não é. Marcos Vinícius. Ah, tá. Banho para amanhã, segunda-feira. Olha, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu um banho assim, ó, para dar uma positivada bem legal mesmo, entendeu? Eu faria um banho com canjica. Eu já ensinei a fazer o banho de canjica, tá? Na página tem ensinando a fazer, tá? É um pouquinho complexo, mas dá para fazer. Ao invés de usar 3 dias, pode fazer 1 dia só, tá? É um banho muito bom, chama passamento de Oxalá, né? É um banho de canjica. Um outro banho que seria bom para começar a semana, né? Banho de descarrego, né? O banho de descarrego, se for mulher, procurar usar alecrim, canela. Comigo ninguém pode, não. Eu não gosto de receitar muito comigo ninguém pode, porque comigo ninguém pode, né? Não, é comigo ninguém pode, porque é uma folha tóxica. E dependendo, pode trazer consequências sérias. Então, um banho, folha de manga, pé de manga, folha de goiabeira, guiné, alecrim, tá? Um banho de descarrego.
E aí fazer um banho com anis estrelado, folha de louro, né? Mel, um fiozinho de mel, né? Um banho de axé. E aí você vai tomar um banho de descarrego e um banho de axé para entrar com o pé direito na semana, tá bom? Ah, Guido, obrigado. Eu acho, Caixa Econômica Federal mesmo. Tá bom? Obrigado, querido. Obrigado pela sua ajuda, né? Olha, eu tenho visto muitas perguntas aí nos grupos. Eu geralmente procuro entrar nos grupos, mas não é para divulgar minha página, a nossa página. Não é para divulgar o grupo de auxiliadores, também não. Muito menos o grupo dos Preto Velho no WhatsApp, tá? Mas eu tenho visto muita pergunta, tá? Com reencarnação, que a pessoa não quer. Que a pessoa não quer morrer e reencarnar, ou não quer mais voltar para a vida. Uma coisa, isso aí não depende da gente, entendeu? A gente. É bom, sim, tá? É bom, espada de São Jorge é bom. Tá bom? É bom, sim. É porque é mais difícil, né? Achar. Aqui na minha região tem bastante espada de São Jorge, lança de São Jorge, né? Pega uma, corta ela em partes, ferve, ou então macera, né? Mas é bom, sim. Então, a gente tem que ver umas coisas que são coisas que não dependem da gente. Isso é lei da física, isso é lei da espiritualidade, entendeu? Hoje mesmo, uma moça do Japão, por intermédio de outra pessoa, ela perdeu a mãe, né? A mãe desencarnou há algum tempo, né? Uns 4 ou 5 meses. O avô desencarnou também, e alguns parentes. E aí ela sonhou, teve um sonho. Olha, sonho, a gente tem muita vertente para andar, muito, muito aqui analisar, né? Nem sempre é aquilo que a gente que os espíritos estão se comunicando diretamente. Muitas vezes depende do nosso estresse, de como está o nosso psicológico, como estamos no dia a dia, tudo isso influencia no sonho. E eu não sou bom nesse trem, não sou mesmo, né? Mas a gente tenta ajudar da melhor forma possível, tá? E aí ela, com o sonho, não vou entrar em detalhes do sonho, que é a particularidade da moça, né? Pertence a ela e diz respeito a só ela, como cada um aqui. Então, ela ficou muito chocada. Ela ficou muito chocada a esse respeito desse sonho, tá? E aí, eu não conversei com ela, eu conversei por intermédio com outra pessoa, né, uma prima dela, eu acho, prima, sobrinha. E aí, porque nessa irradiação a gente sente as coisas bem rápido, sabe? Bem milésimo de segundo, assim, ó. Então, não senti nada, nenhuma gravidade. Mas ela estava com receio de que a mãe estava muito triste.
Talvez estivesse no purgatório ou em um plano mais penoso, né? E o plano espiritual é muito diferente, gente. Assim, é basicamente a mesma coisa, mas a gente tem muita luz, sabe? Tem a parte sombria, tem a parte negativa, né? Se assim eu posso dizer, mas tem muita coisa boa, né? E às vezes um choro pode significar muita coisa, né? E isso vai depender também do que você, do seu estado emocional hoje, como que você tá, como que você tem reconhecido, como que você tem se defrontado com essa perca, vamos dizer assim, entendeu? Se você aceitou essa perca, né? Se você já estuda, já vai atrás, às vezes o que para você é uma perca que vai acabar com a sua vida, né? Porque nós amamos muito. Para outros é uma libertação, né? E a gente procura ver as coisas, né, com outros olhos. Entendeu? Assim, eu particularmente eu sofri muito quando meu pai morreu, né? Mas depois, quando a minha mãe morreu, eu já não senti tanto. Mas a ligação minha com meu pai era muita. Então eu senti muito. Mas não assim, aquela perca, né? Aquela tristeza dele ter morrido. Entendeu? Mas sim a falta que ele me iria me fazer, né? Porque quando a gente é jovem, a gente não segue os conselhos do pai, né? Do pai, da mamãe, né? A gente acha que a gente já viveu tudo, né? Que nada vai poder nos machucar ou nos afetar, né? Então, e aí depois você cresce, sai da barra da saia do pai e da mãe, e aí que você vai ver que realmente as coisas, né, são daquela forma que ele sempre tentou colocar para você, né? Então, e foi justamente nisso, sabe, que a gente talvez se apegasse mais. Eu fui dar um beijo no meu pai, né? Eu já tinha 30 anos de idade. A Tamires perguntou um negócio aqui. A Tamires, ela é meio preguiçosa, sabe, gente? Canjica é complicado, mas vende em algumas padarias. Mas dependendo do estado, é difícil, viu, Yuri? Meu anjo, se você não tiver, e não é de padaria, não, onde vende pão, onde vende. Não é canjica, não é essa canjica, não. Pronta, não. É você que vai ter que fazer. Você vai ter que ir no mercado, na mercearia, comprar um pacotinho de canjica, entendeu? Pôr para cozinhar. Então, tem aí na página aí, depois eu vou ver se eu acho, porque. Outro dia eu falei aí que o pessoal aí é um pouco preguiçoso, né? E se eu tivesse a mesma preguiça, nós estava fodido, né? Porque não tinha conteúdo para passar para vocês. E se eu fosse preguiçoso de escrever também, Deus me livre. E agora que eu estou até fazendo uns áudios, né, para colocar lá no do nosso curso. É, do nosso curso, não, do nosso estudo, né? Para colocar lá no YouTube lá, e tá ficando legal. Né? Eu preciso, é porque a vista não ajuda muito, então eu preciso um pouquinho mais de acho que fala interpretação de texto, talvez, sabe? Você já vai lendo, já vai interpretando para você dar uma narrativa legal, né? Porque tem muita vírgula, muito ponto, muita exclamação, um ponto difere de vírgula, essas coisas. Mas tá ficando legal. Eu acho que a hora que eu chegar lá no 10º capítulo, né? Eu acho que vai ficar bem legal.
né? Porque a gente vai acostumando, né? E a querida Tamires aí explica como seria esse banho de canjica. Ó, vou explicar rapidinho. Você vai cozinhar sem açúcar, só o milho. Hora que ela tiver em ponto al dente, você vai separar, reservar, pegar a água e tomar o banho com a água, tá? Tomar o banho com a água. E a canjica você põe no alguidar e oferece para Oxalá, tá? 3 dias em casa, no alguidar, com vela acesa, rezando e pedindo, e depois você entrega numa praça ou debaixo de uma árvore frondosa, uma árvore bonita, tá bom? É simples. Dor de cabeça. Eu sempre falo da dor de cabeça, né? Dor de cabeça, enxaqueca. Olha, eu tinha muita enxaqueca. Eu vou falar, não fui pro lado espiritual, não, tá? Eu não fui pro lado espiritual, não. Eu fui pro lado medicina hospital mesmo, médico. Eu fui fazer o exame de próstata, né? E aí me deu umas glândulas, não era maligna, né? Eu fiz exame de próstata. Aí eu fiz a colonoscopia, eu fiz a endoscopia. O que tinha de pia eu fiz. Então, e aí foi retirado alguns nódulos, algumas verrugas do intestino, alguma coisa assim, tá? E comecei a tratar do estômago, né? Porque acusou que eu tenho úlcera, que não opera mais, e gastrite nervosa. E eu sempre tive muita dor de cabeça. E aí eu comecei a fazer o tratamento, né? Comecei a fazer o tratamento com medicamento omeprazol, tomando omeprazol 500 mg todos os dias, mas eu tomei uns 6 meses. E ao invés de melhorar, estava piorando. Porque a parede da mucosa começou a ferir, e aí tinha que tomar outro remédio, e você vai aumentando de remédio em remédio, e as coisas vão se complicando mais. E aí eu passei para manipulação de ervas, né? Eu comecei. Tem um post também falando a esse respeito, babosa, tá? Outro dia eu fiz um vídeo aqui no nosso canal do YouTube, tem um vídeo aqui, né, de comer uma babosa, uma folhinha assim, ó. Vou até pegar ali. Não custa nada, né? Ô Patrícia, eu tenho uma ali, eu vou pegar uma ali para vocês verem. Pera aí. Para você ver, Patrícia, que não é mentira, tá bom?
Aí, ó. Eu peguei lá, ó. Essa aqui, ó. Eu já fui ali na cozinha e já lavei ela. Aí, ela não é boa. Eu não vou mentir pra você não, tá bom? Ela não é boa. Mas, né, ó. Tá? Ela não é boa. Mas eu não conheço remédio bom também, né? E aí, você. Você come ela. Eu como. Tá? Eca, babosa. Mas ela é boa pro estômago. Não? Uma cada 15 dias, 20 dias. Não? Então, foi o que melhorou para mim, tá? Vou falar uma coisa para vocês, dá vontade, dependendo da pessoa. Agora é a parte mais ruim, a casca é amargo. Agora, como essa aqui ela já tá mais antiga, ela cria aquela aloe vera, né? Ó, a baba dela, é pouquinho também, né? Mas se você ficar pensando também, você não come. É, depois você tomou uma xícara de café. Tomou uma xícara de café, de água, de leite. Mas que é ruim, é ruim. Mas faz bem. Não é pra. Pronto, acabou o gosto. Uma dose de. E vai fazer bem pra você também. Mas também não é pra fazer salada e comer todo dia, né? Aí acabou a dor de cabeça, entendeu? É, ué, porque não adianta eu receitar uma coisa pra você. Já tá frio já. Então. Aí eu vou receitar um negócio para você, mas o cara tá me receitando lá, mas ele não, ele mesmo ele não comeu, né? Eu não vi ele comendo, então agora tem a prova aí que eu comi. E agora tem que pitar um cigarro. Oi, Clécio, boa noite. Seja bem-vindo, querido. Ó, não fica muito legal fumar, não, mas depois dessa babosa não tem jeito. Maldita hora que eu fui aprender a fumar essa porcaria, ó. Tudo bem? Boa noite, Karina Coelho. Boa noite, Karina. Boa noite, André. André, esse sobrenome aí é sobrenome mesmo ou é só um título que você resolveu colocar aí no seu nome? Legal, cara. Forte.
Seu sobrenome forte, hein? Ah, de Portugal. Entendi. Eu tenho muito, assim, tô com bastante amigo aí de Portugal. A gente tem ajudado algumas pessoas aí também, né? Que legal, cara. Sobrenome eu nunca tinha visto. Nunca mesmo. Eu também quero saber, ô Karina. Desculpa a ironia, não tem baralho, meu anjo, tá bom? Ô André, obrigado. Karina, não dá para saber assim, tá? Só por uma irradiação, só particular, tá bom? E não é baralho. Portugal, como que tá Portugal aí, André? Tá em relação a tudo, né? Mercado de trabalho, como que tá a questão da pandemia, né? O pessoal já tá trabalhando. Pode dar um relato aí pra gente aí? Eu, se eu fosse mais novo, talvez eu iria para Portugal. Se eu fosse mais novo. Toronto já não é Portugal, né? A trabalho tá um pouco ruim. Mas assim, eu tenho uma amiga, eu não sei nem se ela tá presente. Ela tem um comércio, né? Ela falou para mim que ela ficou uns 3 meses procurando funcionário. Ela estava precisando de dois funcionários e não conseguia. Agora parece, agora, depois desse tempo, acho que uma semana para cá ou duas, ela falou que conseguiu uma senhora para trabalhar, para ajudar no comércio. Mas ainda precisava de outra pessoa. Eu converso muito com ela. Rapaz, nossa, mas isso no geral, né? Isso é no país inteiro, né? No país inteiro, mas mesmo assim um dado muito alarmante, né? O Brasil, eu não sei quanto que tá, eu não sei quanto que tá assim em cálculo nacional. Mas a gente tem um grande problema aqui, brasileiro. Aqui, brasileiro, de certa forma, num contexto geral, é um povo acomodado, entendeu? É um povo acomodado. Então, hora que deu aquele surto lá de morrer gente todo santo dia, né? Encher os hospitais, que não teve, o nosso país, infelizmente, não teve um investimento como nos outros países, né? Um investimento na educação e não teve um investimento bom na educação, um investimento bom na saúde, né? Ficou a desejar. E aí passou aquele período, né, André? Eu acho que as pessoas tá aí, o Clécio tá aí, eu acho que na região dele também não é tão diferente assim. Não é tão diferente assim. E as pessoas já se acomodaram mais, né? Acham até porque tomaram a vacina, né, que ela resolveu o problema, né? E pelo contrário, né? Eu particularmente eu sempre disse e vou afirmar novamente, né? A gente aqui
A gente, eu, se eu não me engano, acho que é 14ª, 15ª variante, quando saiu essa vacina aqui, pelo menos aqui para o Brasil, né? Entendi, André, entendi. E aí aqui o brasileiro foi conhecer esse trabalho em off, né? Home off, né? Com essa pandemia, porque até então era só presencial. É muito difícil, talvez uma multinacional, né, Clésio? Talvez uma multinacional que tinha alguns funcionários que desempenhavam essa função. E aí, como o brasileiro é muito acomodado, eu acho que ele acha que já está resolvido, né? Eu fui hoje hoje de manhã eu fui ali no campo de beisebol e eu não vi uma pessoa, a não ser quem estava trabalhando no bar, de máscara. As outras pessoas, a arquibancada, pessoal do time que estavam jogando, todos sem máscara, né? Então é uma coisa difícil de entender o brasileiro nesse ponto, né? Então fica um pouco a desejar. E ainda tem essa nós aqui para nós aqui, agora surgiu, agora que eu digo, um mês para cá, 2 meses, uma nova variante, que eles titularam ela como a variante Delta, né? Que tem pegado pesado aí nas grandes cidades. Aqui na minha cidade ainda parece que ainda não chegou essa variante, né? E aí eu falo a respeito da vacina novamente, que quando surgiu a vacina dos laboratórios, né? Foram para as primeiras variantes, né? Agora, será que essa vacina, ela tem os mesmos resultado eficaz para as outras variantes, né? Essa é uma incógnita que a gente vai ter que passar, né? Mas eu fico feliz aí pela sua presença, viu, André? E a gente está à disposição aí para estar tá ajudando aí e seguir a vida, né, parceiro? Eu acho que travou. Araçatuba. Da população. Eu está vacinada com as duas doses, mas o povo não tem cuidado lá mesmo. Realmente não tem cuidado. Foi não. Realmente não tem cuidado, o André, né? Eu acho que não é só aqui, né? Da mesma forma que você está falando, o povo no geral não tem cuidado em lugar nenhum, né? Marcelo Doria, sábado quando cheguei ao escritório, mas a gente precisa também, né, Marcelo? A gente precisa também fazer a nossa parte, né? Infelizmente, você vê aí que já não tá tão no pé, né? Eu não sei, lá em Rio Preto, os ônibus, os coletivos, tava sendo esterilizado. Hoje eu já não sei. Cidade grande geralmente tá tendo isso aí. Apesar que aqui na minha cidade caiu bastante, tá? Mas um dia ou outro tem um caso de uma transferência de Covid, mas caiu bem. Eu particularmente também acho que isso aí vai acabar. Sabe? Vai acabar isso, essa pandemia no geral. Que aí forma o primeiro eixo, né? E aí tem mais dois eixos. Eu acredito que aí vem outro problema aí para nós aí, talvez
talvez aí problemas de saúde, pele, câncer, essas coisas assim, sabe? Sol. Aqui teve algumas cidades aqui essa última semana aí que o céu tava dessa cor, ó. E aí, mas aí as pessoas não sabem, não souberam me responder, né? As pessoas não souberam me responder porque eu perguntei, sabe? Tava assim, ó, dessa cor o céu, ó. As pessoas não souberam me responder, porque aqui como tá seco, né? Tem a seca, não souberam responder se talvez na região onde foi tirada a foto teve muita queimada, né? Porque aí sobe os gases, né? E aquela nuvem de fumaça também, né? Que pode tampar o sol e dar uma outra tonalidade. Mas engraçado, em Santa Catarina, deixa eu lembrar o nome da menina. Em Santa Catarina, a Monique mandou uma foto para mim que o céu lá estava dessa cor e estava chovendo de dia, né? Então, não sei. Eu acho que vem coisa aí para nós. Eu li aqui, tá, ô Marcelo? Eu só uso máscara para entrar no mercado. Acho estranho uma máscara restringe um vírus desse. Eu só uso máscara para entrar no mercado. Então. Mas se é mucosa, se a gente for parar para analisar, se é por causa da mucosa, proteger a mucosa da boca e do nariz, a gente também tem a mucosa do olho, né? Sim, manda para mim para a gente ver. E se você permitir, o meu genro veio aqui, abriu a minha garrafa de café, ó. E deixou aberto. E se você permitir, eu posto ela na página aí pra gente ver se levanta um debate aí do que pode estar acontecendo com o planeta aí em cada região, né? Ô, vai lá, Guido. Faz um café lá. Apesar que agora já deu uma amenizada no calor, porque anoiteceu, né? Mas de tarde estava muito abafado. É, quem gosta de café vai tomar café no quente, no frio, como for, né? Mas faz lá um cafezinho lá para nós lá. O Gil entrou, a Larissa lá fora. Muito bom. Ah, eu vou tomar. Água ligada. Fogo ligado, né? Fogo aceso. Aqui tá um calor infernal. É, tá quente mesmo. Apesar que essa semana aqui choveu, deu uma garoinha, sabe? Mas em Campo Grande, eu conversei com a Carla essa semana, ela falou que choveu lá uns 2 dias seguidos. Chuva boa. Agora aqui na minha região aqui fez um pouquinho de frio lá para terça, quarta-feira. Ah, fica à disposição, André. Tá bom? À disposição aí. Tem que ser um dia que eu não estou trabalhando, né? Tá? Mas entre em contato, a gente vê o dia que eu estou trabalhando e a gente vê aí certinho. Tá? Ah,
Grande coisa, né, Marcelo? Grande coisa. Tá na Bahia, no Nordeste, meio do ano. Meio do ano, pegando uma praia. É, vamos ver se Deus ajuda a gente aí de novo aí pra gente pegar umas férias aí para um litoral aí. As férias vêm, né? Tem que fazer ver se o cash chega, né? Mas a Bahia é muito grande também, né, Marcelo? Pode ser que você tá falando para mim que tá na Bahia aí, porque é assim, né? Fala, eu tô no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro também é pequeno em comparação aos outros estados, né? Mas falou, ó, tô no Rio. Aí Pinhão já pensa que tá na praia. A Bahia é a mesma coisa. Tô na Bahia. Aí acha que tá na praia. Aqui no estado de São Paulo, você fala, ah, onde você mora? Mora aqui em São Paulo, né? Aí as pessoas denominam que você mora na capital, né? Só tem a capital no estado de São Paulo, mais nada. A Tamires está falando aqui. A Tamires está falando o seguinte, vamos ver. A população aumentando, sem espaço para os novos. Então os grandes têm que destruir floresta e rios para fazerem prédios. É, com certeza, daqui a 5 anos, carros já voando. Ah, voando já tá, né? Já tem carro voando aí já. Comidas industrializadas, tipo astronautas. Ah, isso aí já tá nos grandes centros, né? Porque quem mora nos grandes centros aí não tem tempo, sabe, de fazer comida. Ele faz a comida no final de semana. Aí põe os tupperwarezinho, né? Põe para congelar. E o tempo que ele. Porque sai 4 horas da manhã para chegar 7, 8 horas da noite em casa, né, ô Clécio? Eu acho que é assim, né? E aí não dá tempo de fazer, então ele vai comer aquele arroz, aquele feijão, aquela salada, né? Tudo já prontinho. Então eu acho que isso aí já tá acontecendo, viu? Esse negócio de fazer almoço, janta, todo dia mesmo, entendeu? Fazer esse ritual, eu acho que já tá bem, bem menor, tá bem mais difícil, né? Então você põe na geladeira lá, eu sei porque eu tenho uns amigos que falam que é assim. E comer em restaurante todo dia não dá, né? Não tem bolso que aguenta. Pegar marmita também fica inviável. Então a pessoa leva na sua mochila, né, a sua comida do dia, chega na repartição, no trabalho dele, tem um micro-ondas, ele esquenta aquela comida. Eu acho que é mais ou menos isso, né? Em cidade grande geralmente é mais assim, né? E cidade pequena, quando tem alguma indústria, geralmente a indústria fornece o almoço ou a janta, o almoço e a janta também, né? Então não tá tendo muito isso. Alguma pergunta, alguma coisa aí para a gente estar tá respondendo? Quer ver meu sorriso? A falsidade, quer ver?
segredo. Mais pra frente a gente revela. Vamos aqui a pergunta do Clécio. Não tem assim, o paradoxo diz para tomar o dia de semana, mas não tem nada que te impede de tomar um banho no domingo, né? É para dar uma relaxada, entendeu? Para dar uma relaxada, para dar uma melhorada, né? Tá bom? Não tem nada que impede, não. Então, já começa. Porque às vezes a semana é muito corrida, né, Clécio? É muito corrida, não dá tempo. Né? Não tem nada, não. Fez bem, sim. Alex Bendante. Boa noite, primeiro, né, querido? Boa noite. Tomara que dê certo, viu, o querido, o Alex. Mas você reza, faz suas orações, pede a Deus, acende sua vela, toma banho, entendeu? Pede aos astros boas energias, reza todos os dias, põe um café pro seu preto velho, entendeu? Agradece. Eu acho que o agradecer é muito mais do que o pedir, tá? Já que você conseguiu um cargo novo, não tem como eu ver isso para você, porque não tem baralho, não tem bus, nada aberto, a gente só tá conversando, tá bom? Então, mas você faz isso, que pode tá te ajudando aí, tá? Faz um patuazinho, põe no bolso, entendeu? Se você trabalha em escritório, tá? Pode colocar alguns objetos em cima da sua mesa, tá? Um cristal, uma ferradura, uma tesoura aberta, né? Tesoura de metal, tá? Deixa ela lá quietinha lá, tá? Vai estar fazendo isso aí. Marcelo Dória, car. Não sei o que é car. Marlene, tô melhor sim. Tipo assim, chego do supermercado e compro lasanha e hambúrguer. Nissin, miojo e guaraná. Mas você não acha que você está comendo muito industrializado? Só coloca na boca, nem copo uso. você é bem prática, né, Tamires? Bem prática. Agora, assim, né? Se tem que ver o que isso vai te trazer em consequência no futuro, né? Porque você tá tomando só guaraná. Hambúrguer, lasanha. Então, isso aí podia comprar uma saladinha, né? Que vende no mercado, deixa na geladeira. Uma comida mais caseira. Marcelo, sempre tá. Sempre tá. Eu acho que a gente conversou outro dia a esse respeito, né? Nós conversamos aí a esse dia, esse respeito. Não crie dúvidas, entendeu? Não crie dúvidas. Não crie energias negativas, entendeu? Não. Sempre procure energias positivas. Sabe? Não conspire, os seus pensamentos contra você mesmo.
Ó, ô Marlene, primeiro é fazer uma limpeza, né? Primeiro é você fazer uma limpeza. Primeiro é você fazer uma limpeza. E tem bastante coisa aí na página aí que você pode estar dando uma olhada aí para isso aí que você quer. Tá bom? Mas a limpeza é fundamental, o Marlene. Para quebrar as energias negativas, o Marcelo. Entendeu? Para quebrar e não deixar chegar em você. Tá? É só para isso. Então, o Guido, eu faço aqui e faço da mesma forma que você tá, que você fez aí. Entendeu? Aí tem uns que falam que vai com sem açúcar, outro com açúcar, outro, não sei, eu do jeito que eu tiro lá, eu ponho também. Quando lembro, né? Quando eu lembro, né? Mas geralmente eu lembro, sim. Todo dia eu lembro. Então vamos tomar mais um golinho de café aí. Eu do lado de cá e você do lado daí. E já que ninguém quer, né? Ó. Alguém é servido aí de um café? Posso. Depende do que você quer saber. Depende não. O que você quer saber a respeito de ervas? Ervas medicinais, ervas para banho, para limpeza, ervas para qual finalidade que você quer saber? Depois eu vou falar um negócio. Ervas. Porque tem muita coisa de ervas, entendeu? Vamos ver. Realmente ficou muito aberto a pergunta. Fale-me sobre medicina e energia. Medicina. Bem, medicina, né? Vamos um pouquinho de medicina. Nós sabemos que todo produto farmacêutico industrializado já veio das ervas, né? Os antigos usam as ervas para tratamento, né? Boa noite, Regiana. Então, o uso das ervas medicinais, né, desde fogo selvagem, a herpes, a frieira, né, como chama aquilo? De um modo geral, né? Tem erva para tudo que você possa imaginar.
ver se eu acho aqui. Ah, tá. Então, as ervas medicinais. Tem um livro, eu não tenho ele aqui, mas tem um livro gigantesco, na internet deve ter até em PDF, né? Ele é escrito em espanhol, né? A erva, acho que o nome dele é Ervas Medicinais e o Ser Humano. Acho que esse é o título do livro. Ou Ervas de A a Z. E aí tem tudo o que você quiser saber sobre ervas, né? Procura no Google, ervas de A a Z em PDF. Coloca em PDF. E aí vai procurando nos links, né? Aí tá lá o link, lá tá o nome do site, barra PDF, né? Geralmente você consegue baixar um bom livro em PDF a esse respeito. E energia, sabe, uma planta muito muito boa, né, em questão de energias, que para parecer bem energia, comigo ninguém pode, né? Ela sempre dá folhas grandes, bonitas, vivas, né? E aí quando chega, né? Quando chega alguém que não traz boas influências na casa da gente, ela mesma apresenta, né? Toda planta brilhosa, né? De textura brilhante, né, faz esse papel, né? Acho que é mais ou menos isso. Depois a gente vê melhor esse assunto aí. Ah, Tamires, de novo. Ah. Virou. Ah, desvia. Virou. Posso usar elas ou só alguns, viu? Quero fazer uma limpeza no meu trabalho. Eu tenho cravo, canela, alecrim, mel, erva doce. Nenhuma dessas. Nenhuma dessas você pode usar para limpeza no seu trabalho, não. Você tem que usar fumo, anil, pipoca, folha de cana, bagaço de cana de açúcar, bagaço que tira garapa. Então você pode estar usando isso aí. Agora, essas que você perguntou aqui, nenhuma, ó. Eu tenho cravo da Índia, canela, alecrim, mel e erva doce. Para limpeza, nenhuma serve. André, eu gostaria de saber se há alguma erva que eu possa fazer um chá para ajudar a descansar o meu cérebro. Tem dias que tenho o cérebro a estourar. Ué, anis com limão é bom para isso. É fazer um chá para tomar, erva doce, esse chá mais calmante, né? Se é como posso fazer, se é que o senhor me pode dizer, é claro. Ah, então, André, esse chá sim, entendeu? Procura sempre tomar chá à noite, na hora que você for dormir, né? Ou se você tem o hábito de tomar chá normal, mas pode tomar até um chá gelado,
né? Até um chá gelado. Você pode estar tomando. Olha, já vai de mudança. Tchau. Calma aí. Tchau. Pera aí, calma. Já vou explicar para vocês. Pera aí um pouco. Já volto.
Bem, é o seguinte. Eu não sei quem tá aí, né? Se você viu a minha cara que eu fiz. Sou um cara muito sistemático. Então, sou sistemático ao extremo. Sou uma pessoa muito nervosa. E algumas coisas que eu não concordo, entendeu? Muitas vezes eu guardo pra mim. E aí a gente tem uma situação aqui de uma determinada pessoa influenciando algumas coisas, não sei bem o que que é, né? Então, sim, na verdade, eu até sei. Mas muitas vezes a gente não quer acreditar, né? E eu procuro me resguardar, me afastar, não dá motivos. E a pessoa sabe que eu sei, que eu não gosto dela, que eu não quero ela aqui, porque ela não agiu de boa índole, né? E aí eu fico nessa, sabe, de não querer fazer mal para ninguém. E aí muitas vezes eu fico assim perturbado, porque eu não é lutar contra aquele sentimento que você quer fazer o mal para uma pessoa, quer prejudicar a pessoa, porque da mesma forma que ela tá me prejudicando, entendeu? De certa forma também dá uma vontade de fazer bater com a mesma moeda, né? Bater com a mesma força. Entendeu? E aí eu fico nessa. Mas Deus é pai, né? A gente vai rezar para ela, eu não vou. Pode ter certeza que eu não vou. Rezar pro bem dela, eu não vou. Posso não desejar o mal, mas o bem também não vou desejar. Sabe? Então, não, eu sou normal como qualquer outra pessoa também. Quando eu digo que eu também tenho meus fantasmas, vocês às vezes não acreditam, né? Talvez ache que eu sou santo e eu não sou santo. Isso aqui nada mais é do que uma lapidação da minha pessoa. Então eu vejo as coisas, eu tento me calar para não entrar em atrito com a própria família. Não sou uma pessoa boa de se conviver, não sou uma pessoa fácil de se conviver. Não sou uma pessoa sociável, não tenho papas na língua, como diz, né? Então, aquilo que está me prejudicando, eu procuro algumas saídas, algumas alternativas, mesmo espiritual, sabe? Então, não sei, sabe? Não sei. Mas chega um ponto que não dá. E esse ponto para mim tá se esgotando. Sabe? Tá se esgotando. Mas vamos ver, né? O que que Deus nos prepara. E hoje eu não queria ter um. Hoje domingo, eu não queria
ter passado só por essa situação, porque foi um dia muito bom, sabe? E vai terminar bom também. Mas não queria mesmo. Acho que talvez eu não mereceria passar por isso que eu acabei de passar, sabe? Essa energia, vamos dizer assim, né? Eu tive uma notícia muito boa, sabe? Muito boa mesmo, que há muito tempo a gente está esperando isso, né? Eu, minha esposa, sabe? Apesar de todos os problemas que a gente tem no dia a dia, né? Mas foi um dia muito bom. E não precisava disso, sabe? Mas Deus é pai, né? Deus sabe o que faz. Outro dia eu me coloquei aqui, porque da mesma forma que eu sou aqui, eu sou no meu serviço. Então tem certas coisas que eu não admito. Eu tô lá se, assim, se a pessoa ligou, olha, eu quero uma ambulância, assim, assim, assim. Então, o senhor pode me passar as informações aí para mim direcionar a ambulância aí pro senhor, né? Aí passa as informações, tudo, beleza. Tranquilo, normal, né? Se tá pegando fogo em algum lugar, ó, qual que é o endereço, tal, assim, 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 tranquilo. Agora, se a pessoa, vocês veem o tamanho do meu gênero, né? O meu nervosismo, não sei, talvez teria que passar por um médico, não sei, né? E aí, se a pessoa me perguntar duas vezes o meu nome, eu já, epa, vamos dizer assim, ambulância 24 horas, boa tarde, em que posso servir, né? E a pessoa fala do outro lado da linha, quem tá falando? Já me incomoda. Só esse quem tá falando me incomoda, porque se é um telefone público de socorro, a pessoa não tem que saber quem tá do outro lado da linha, né? Esse tempo que ela gasta para saber quem é que tá falando, né? Ela pode estar influenciando no socorro. Mas aí eu respondo uma vez, é o Yuri, pois não, quem tá falando? Aí já deu a carga d'água, olha, a senhora quer ter um relacionamento comigo ou você tá querendo um socorro? Não interessa com quem que você tá falando, interessa que você tá solicitando uma ambulância ou uma casa tá pegando fogo, entendeu? E você tem que passar as informações para mim. É isso que você tem que fazer. Não é saber com quem que você está falando. Entendeu? Nós não estamos aqui para dialogar, para ter um relacionamento nem nada. Entendeu? Você liga, olha, ambulância. Quem está falando? Falando o caralho, mano. Quer saber? Ué, o que que você quer saber? Você não ligou no 192? Você não quer uma ambulância? Então é para isso que, entendeu? Então, assim, certas coisas me tira do sério. Sou educado até certo ponto, né? Se a pessoa for mal educada comigo, ela vai ouvir também na mesma palavra, né? Tolerância zero. Tolerância zero com idiotice, então, entendeu? Não sou banco de informação, não sou obrigado a saber telefone da rede inteira. As pessoas ligam lá para saber telefone da puta que pariu. Entendeu? Lá não é telefonista. Entendeu? Então, se tem um socorro, entendeu? Eu já teve ocasião das ambulâncias todas elas estarem em diligência e uma pessoa acidentou, né? E eu vou lá e grito: "Tem algum motorista aí disponível?" Porque lá tem um negócio de, é motorista da saúde, é motorista da educação, é motorista
de obras, entendeu? Mas eu acho o seguinte, se é socorro, não interessa quem que é, de que setor que você é. Tem uma ambulância que tá ali, ou tem um carro, uma viatura que tá ali, entendeu? Monta nela e vai socorrer. Não interessa. Entendeu? Olha, pode ir sentado, você consegue ir sentado, ou precisa de maca? Se precisa de maca, não. Aí tem que ser um. Precisa de um enfermeiro, tá junto, tudo mais. Mas você consegue ir. Se eu mandar um carro aí para você te buscar, você consegue ir sentado? Você consegue subir no carro sozinha? Consigo. Ô, parceiro, vai lá e socorre a pessoa. Entendeu? Se o cara falar que ele não vai dar omissão de socorro, eu vou falar para ele: ó, parceiro, isso aí dá omissão de socorro. Tá? E eu vou te denunciar. Eu vou te denunciar. Tá? E então já teve situação de ter o carro e não ter o motorista. Né? Eu fecho o meu estabelecimento, o meu quartinho, tranco ele, monto no carro e vou lá socorrer a pessoa. Entendeu? Então é por aí. A pessoa que liga para uma emergência, ela não tem que saber quem que é que está falando. Entendeu? Vai trocar a confidência? Vai falar alguma coisa? Vai mudar você saber alguma coisa com quem que você está falando? Entendeu? Então, essas coisas me tiram um pouco do sério. E voltando a essa situação, isso tem me deixado com a pulga atrás da orelha. Agora, resta saber até quando, né? Até quando? Porque eu também tenho consciência, né, de que se eu fazer o mal, eu vou pagar o mal. Mas até quando a gente está disposto em deixar bater na cara da gente? Tá? É só isso. Mas o meu dia foi muito bom. Vamos ver se eu consigo me dar uma reestruturada aqui. Né? E vamos lá, vamos dar sequência aqui. Ainda bem que o senhor é assim, frontal e direto. Quem gostar, gosta. Quem não gostar, temos penas. Parabéns, professor. Então, aí, aqui eles falam muito assim. Talvez por causa da espiritualidade, André, talvez um pouco pela espiritualidade, você acaba sentindo a energia das pessoas e você sabe quem realmente é e quem não é, sabe? Eu particularmente não gosto de fazer isso, de parar e deixar eu ver essa pessoa. Não, vou agir da minha melhor forma possível, entendeu? Mas eu tenho um problema muito grande, muito. Se eu não gosto da pessoa, não é que se eu não gosto da pessoa, é que se eu sinto alguma coisa, até que ela me prove o contrário, ela vai ver a cara feia. Eu não vou falar nada pra ela, mas eu também não vou sorrir pra ela, entendeu? E ela vai saber que eu não gosto dela. Então. E eu tô cagando e andando também pra ela, minha cara de preocupado. Então, eu morei em cidade grande também. Eu morei em cidade grande também. Morei em Goiânia, morei em Bauru, morei em Campo Grande. Cidade grande tem uma parte muito boa, sabe? Eu acho que cidade grande tem uma coisa muito boa. Eu nem li o seu comentário aqui, ó. O Michele Silva Lima. Eu acho que talvez uma das coisas mais interessantes e legais de Cidade Grande é o seguinte, que você sai para trabalhar, sai cedo, vai trabalhar, faz o seu trabalho e volta para casa. E entra para dentro da sua casa e lá você fica. Às vezes, quando você mora em prédio ou apartamento, malemar você vê um vizinho de porta, malemar. Se vocês dois se trombar, é um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, tchau e benção. Entendeu? Agora, cidade interior, é muito difícil isso. Entendeu?
E eu não consigo. Me desculpe, mas eu não consigo. Acontece em São Paulo. Minha sogra ficou 40 minutos esperando o SAMU. E se a gente não tivesse socorrido ela, até agora estivesse lá. É, tem isso, né? As pessoas aqui, muitas delas acham que a gente está fazendo algum favor, né? E muitas usam, né? Por ser interior, às vezes é um vereador que liga, às vezes aí quer preferência, né? É água, aqui está faltando água na cidade, e aí a gente está usando o caminhão-pipa para encher as caixas d'água das cidades, né? Da casa da cidade. Alguns pontos específicos que a bomba não consegue mandar água. E aí aconteceu um fato até inusitado aí, o encarregado do caminhão-pipa chegou lá na rua, né? Para encher uma rua específica que foi mandado, foi pedido para ir encher a caixa d'água. E aí o encarregado mandou o áudio pro funcionário, pro motorista: olha, você enche a caixa da casa 425, da 1300 e da 970. E depois você vai para outro bairro, tal, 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 tal. Falou: epa. Não é assim não, parceiro. Aqui não é política, tá bom? Se você quer fazer assim, você vem aqui, pega o caminhão e aí você sai, porque eu não vou fazer. Você imagina assim, você encher a caixa d'água da minha casa, os caras vêm encher a caixa d'água da minha casa, o meu vizinho também tá com problema de água, com falta de água. O vizinho dele também tá. O vizinho do outro também tá. Aí eu encho, o caminhão vem, enche a minha casa, pula duas casas, enche a outra, pula mais cinco, enche a outra. E as outras pessoas vão ficar sem água? É certo? Hã? Resumindo, aquele dia eles abasteceram, acho que deu 17 caminhão de água. Cada caminhão tem capacidade para 8 mil litros de água. E aí deu um bate-boca entre o motorista do caminhão e o diretor do setor, né? Porque o cara não fez como ele queria. Mas não é política, gente, é necessidade. Ou você ajuda todo mundo ou você não ajuda ninguém, entendeu? Agora eu vou encher a caixa d'água do Yuri, da casa do Yuri. E eu vou sair daqui e vou encher outra caixa d'água lá no bairro São Paulo. É certo. E as outras pessoas que se foda. Entendeu? Não é assim. Tá? Mas vamos lá. Ah, Michele Silva. Tem gente que pede pra gente fazer o mal pra ela. Pede. Talvez. Fica testando a gente, sabe? André, verdade, eu sei bem que é assim e será sempre. Não se pergunta quem foi, pergunta-se quem. E eu sou bombeiro há 26 anos. Então eu acho que você sabe, né, André, o que acontece, né? Então, eu acho que o socorro passa a ocorrência, entendeu? Fala o mínimo possível, entendeu? Agora, se é uma situação de, por exemplo, de ameaça do lar, problemas que envolvem a polícia, aí se você puder ficar mais tempo no telefone conversando, entendeu? É melhor. Talvez, né? Acho que cada caso é um caso. Mas, não sei. O povo é muito acomodado. Maria Gerlano Brito. Boa noite. Então, e aí fica nessa, né? Mas eu tô muito feliz ainda, sabe? Muito feliz mesmo.
uma coisa aí que a gente tem. Maria de Lourdes, boa noite. Uma coisa que a gente tem trazido aí há muitos anos, sabe? E aí hoje Deus nos deu essa alegria, sabe? Mas é assim mesmo, a vida é desse jeito, tá? Então vamos lá. Ô Maria, obrigado. Essas coisas assim, essas coisas que nos dá ânimo, sabe? De tentar ajudar as pessoas, sabe? Não é. Acho que na reunião, no grupo de oração aí na quinta-feira, a gente entrou num debate. O debate vocês vão concordar comigo. Hoje em dia as pessoas estão muito vulneráveis e as pessoas de má índole têm se aproveitado da situação, né? Então a gente tem que tomar cuidado com isso, tá bom? A gente tem cinco pessoas aí que sirva para alguns, né? É claro que eu gostaria, sempre eu gostaria de fazer mais, né, ajudar mais, porque eu acredito no, na lei do retorno, sabe? O que você planta, você colhe. E por mais que eu seja chato, arrogante, briguento, não tem freio na língua, né? Às vezes fala, até na página às vezes eu xingo, né? Eu sei que isso aí é um ponto negativo para mim, tá? Mas eu sou muito 5 minutos. Explosivo, 5 minutos. Mas assim, sabe, eu acho que também eu sou gente, né? Eu sou gente. A página tá aí para ajudar com o que a gente sabe. O que que a gente não sabe, a gente busca, vai atrás, vai no Google, vai em qualquer lugar aí, procura, lê livro, entendeu? Sempre na intenção de ajudar. O que eu quero colocar é o seguinte: a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. Porque hoje o cara colocou um colar no pescoço, um turbante, colocou um lenço no pescoço, ele virou pai de santo, né? Ele comprou um baralho e ele sabe jogar carta, né? Ele acabou de entrar num terreiro e ele já virou médium. Médium que eu falo é o médium que recebe, né? Porque médium mesmo, todos nós somos. Eu, você, o André, a Maria, o Marcelo Dória, entendeu? Médium todos nós somos, desde quando nascemos. Mas aí o cara pega e coloca um barbante no pescoço, põe um turbante, entendeu? Põe uma imagem bonita ali atrás ali, e ele tá pronto para resolver os seus problemas. E hoje a gente, hoje não, quinta-feira a gente debateu justamente esse assunto, entendeu? Porque não adianta eu querer ajudar você se eu também, se a minha casa está se esfarelando, entendeu? Eu tenho que tentar ajudar você, ajudar minha casa, me ajudar, entendeu? Ajudar, o meu convívio aqui para mim poder ajudar alguém. Muitas vezes eu desapareço. Porque se eu desapareci, alguma coisa tem, né? Se alguma coisa pode ter acontecido, ou se eu não estou muito bem, né? Ou entendeu? Então, eu não quero passar essas energias minhas negativas para vocês, porque todos nós temos problemas, né? Como eu falei no começo, eu também não sou santo, entendeu? Tenho meus problemas. Tenho os meus problemas financeiros, tenho meus problemas pessoais, tenho meus problemas de relacionamento, tenho meus problemas de serviço, entendeu? Então é muito complicado. Aí tá? Você vir aqui dar sua cara a tapa aqui para bater, e eu chegar aqui só colocar meus problemas, ninguém está interessado nos meus problemas, né? Mas assim, nesses longos anos aí que a gente vem trabalhando, vem tentando ajudar com orações, isso me faz muito bem, entendeu? Isso em ajudar o próximo, em dar um conselho, sabe? Porque aqui, ó, essa troca aqui de conversa, eu fiz muita amizade boa,
Eu conheci muitas pessoas boas. Eu conheci alguns lixo, né? Que não tem jeito, sabe? Mas a maioria são pessoas que precisam de ajuda, são pessoas que têm bom coração, entendeu? Então eu sempre digo, se a gente, se eu ou você, se a gente conseguir ajudar uma pessoa, tá de bom tamanho, você fez a sua parte, entendeu? Outro dia eu coloquei, então vamos fazer ensinar uns trabalhos mais pesados, mas o que que adianta eu ensinar um trabalho mais pesado se vai chegar na hora, igual a moça falou, ah, eu não vou entregar nada na encruzilhada não, que eu tenho medo. Entendeu? E aí não sabe fazer, vai só se comprometer, só vai se prejudicar. Né? Boa noite, Isa. Fidelis, seja bem-vinda. Eu vi, mas é que eu não falei nada, tá bom? Então, aí fala, pô, você só fala de banho, você só fala de defumação, você só fala disso. Mas, gente, não, tem coisas que não dá. Não dá para passar, não dá para ensinar. Porque não depende só de você, entendeu? Você vai estar mexendo em coisa que você vai colocar a mão dentro de formigueiro. Começa por aí, né? Então, tem certas coisas que denota muito estudo, conhecimento, saber onde você. E eu também, tem muita coisa que eu não faço, nem me habilito a fazer, entendeu? Só que eu sou uma pessoa que leio bastante, vou atrás, procuro. Eu não falei outro dia que eu li a Bíblia aí? Eu li a Bíblia, eu tinha uns 16 anos, entendeu? E eu achei muita coisa boa, mas eu achei muita coisa que não tem pé nem cabeça, né? Mas quem sou eu para julgar, né? Então eu acho que a gente tem que procurar ler, entendeu? Começa a fazer aí na sua casa aí uma vez por semana um momento de oração, né? Como diz os kardecistas, o evangelho no lar, entendeu? Ah, mas ninguém em casa vai fazer. Senta você sozinho, põe um copo d'água na frente, pega um evangelho, pega uma Bíblia, pega qualquer coisa, né? E vai estudar, leia, reflita sobre aquilo que você leu, entendeu? Tem uma comunhão melhor com Deus, entendeu? Porque não é só de macumba, não é só de trabalho, não é só de oferenda que a gente vive. A gente tem que se colocar também, né, em oração, ou vai para uma igreja. Não quer ir para um terreiro, não quer ir para um centro espírita, vai para uma igreja, vai para qualquer lugar. Agora, o que você não pode, agora o que você não pode é ficar a Deus dará, né? É você ficar a Deus dará, entendeu? Isso que não pode. Aí você fica pescando um pouquinho aqui, um pouquinho ali e vai se metendo a fazer. E aí você vai trazer muita energia negativa para você, entendeu? Então, procura. Senta, marca. Eu coloquei outro dia lá, as nossas orações. As nossas orações é dia de quinta-feira, às 20 horas. Mas eu tô percebendo, não se pode fazer o que não se conhece. Você está certo. É isso, né, Odória? Eu tô vendo que muitas pessoas do grupo estão com dificuldade de estarem presentes, né, no momento da oração. É 30 minutos, que eu acho pouco, apesar que essa última quinta-feira nós estávamos em 6 pessoas, nós fomos até 10h30 da noite, sabe? Estava tão gostoso, tão legal o assunto, entendeu? As orações, a irradiação energética pelos enfermos, por aqueles que pediram oração, sabe? Tava tão
tão legal, tão prazeroso, sabe? E o assunto continuou, o estudo continuou, né? Então, nos deixamos, não nos pegamos ao horário, entendeu? E saímos cada um, claro, na sua casa, né? Porque da mesma forma que eu estou fazendo aqui essa live, né? A gente abre um link, né? A gente abre um link pelo WhatsApp mesmo, né? É, eu já fiz isso aí já, viu? Há algum tempo atrás, uns 3 anos atrás, eu já fiz isso aí. Mas veio a pandemia, né? A gente tem que parar também, né? Mas eu tenho um sonho ainda de voltar a fazer isso, sabe? Então a gente ficou naquilo, sabe? É um desprendimento que ajuda nós também, né? A gente estudando, comentando, tá? Vendo se aquele tema lá realmente faz jus àquilo que a gente quer, né? Aquilo que a gente acredita. Não, eu discordo disso, eu não concordei com isso, mas por que você não concordou? Entendeu? Então, é uma analogia que é necessária, sabe? E aí você sai daquele ambiente, né? Cada um no seu quadrado, né? Na sua casa. Mas as horas passam que você nem vê, né? A Maria de Lourdes, né? Disse assim: vem para minha cidade dar umas aulas de amor ao próximo. Marcelo, eu estou fazendo estudos depois do seu site. Antes não sabia nada, hoje sei um pouco. Então, porque a gente tem que se apegar. Pega um livro, gente. Ó, eu tenho muito PDF. Eu tenho muito livro aqui também. Não, já acabou bastante. Vai ter muito livro aqui ainda. Mas tem muito PDF, tá? Pega um PDF legalzinho. Esses livros espíritas, esse mesmo que a gente está usando, né? Ele custa R$ 23. Não é um livro caro. Esse livro, o livro dos médiuns, são livros kardecistas, tá? Mas é bom para você ter um parâmetro, né? Para você ter um direcionamento espiritual, entendeu? Porque pegar um livro da Umbanda, a maioria tem trabalho, tem coisas que vai falar que você não entende, tá? É um assunto divergente do outro, cada região tem um caminho a seguir, entendeu? Então, o que a gente sempre pega em parâmetro, mais ou menos, é os livros de base do kardecismo, tá? Um romance, talvez, entendeu? Alguns romances, tem alguns romances belíssimos, boas histórias, mas que não dá para estudar a título de estudo. Mas tem muita matéria, sabe? Pega um evangelho, que é a Bíblia, né? Do kardecismo. Pega o livro dos médiuns, pega o livro dos espíritos, né? Marcelo, a gente tem que estudar, infelizmente. E aí, quando você pega esses livros e você está estudando, tá? Mas também não precisa virar. Como que eu vou falar? Idolatra? Idólatra? Não. Também não vai, como que fala, entrar num tema e ficar paranoio naquilo, entendeu? Abre o seu leque de conhecimento, procura outras informações. Olha, esse título desse livro me chamou a atenção, vou dar uma olhada nele, entendeu? Então, entendeu? E aí, quando a gente senta procura também estar numa mesa, entendeu? Uma cadeira, um copo d'água, mesmo sozinho, tá? Faz um Pai Nosso antes de começar a sua leitura, né? Eleva o seu pensamento a Jesus Cristo, a Oxalá, aos guias, aos mentores, pede ajuda, pede intercessão à espiritualidade
para que eles possam vir te ajudar a entender aquilo que está escrito, entendeu? Que eles se acomodem também para ouvir os ensinamentos, tá? Isso aí vai trazer só benefício para você, entendeu? Só vai trazer benefício. Então, você começa a estudar hoje, amanhã, na outra semana. Procura sempre um horário, entendeu? A partir do momento que você começa a fazer as coisas com horário, os espíritos começam a se aproximar, começam a te ajudar, entendeu? As coisas começam a acontecer, sabe? As coisas começam a melhorar, entendeu? E é como um estudo, entendeu? Da matemática, é como um estudo do português, da álgebra, né? Da literatura, entendeu? Nós estudamos primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava, depois primeiro, segundo, terceiro, colegial. Agora tem o nono, né? Tem o nono, o oitavo, o nono. Mas na minha época não tinha. E aí depois você vai fazer um curso técnico, você vai fazer um curso mais avançado, uma faculdade, alguma coisa assim. O estudo religioso é a mesma coisa, entendeu? Não adianta você surgiu um problema para você, surgiu um problema para você. O André, ele gostaria de aprender um pouco mais, né, André? Não adianta você só quando a Maria de Lourdes está falando de Zíbia Gasparetto. Eu tenho um livro dela aqui. Inclusive um bom livro. Ó, eu tenho esse aqui, ó. Deixa eu ver se eu pego aqui. Ó, para não mentir para você. Para não mentir para você, ó. Para não mentir para você. Dá para ver? Zíbia Gasparetto. Deus. Advogados de Deus. Novo, né? Só pela coloração dele, você já sabe o tanto que ele é novo. Então, mas tem outro. Tem um que eu ganhei. Eu acho que eu ganhei. Foi da minha esposa, eu acho. Acho que foi da minha esposa que eu ganhei. Belíssimo, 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 belíssimo. Um romance maravilhoso. Um outro livro muito legal, né? Muito, muito, que abriu bastante as portas do pensamento de, eu não sei quem que é o autor, mas o nome dele é muito, muito fácil, chama O Matuto. Outro livro também interessantíssimo também é Violetas na Janela, né? Tem um livro poético chama Mãe, eu gosto muito dele, inclusive ainda hoje eu me recordo de um poema que dizia assim: a rosa por si revela nos seus diversos caminhos que uma flor pode ser bela, toda crivada de espinhos. Legal, se você parar para analisar, tá? Então, a gente Então, Marcelo, mas assim, né? Infelizmente, né? Como se diz, né? Eu tenho muitos amigos, advogados, né? Inclusive a minha filha é advogada, né? Ela é advogada, ela fez direito, ela se formou o ano. Hoje até em 2000, acho que foi 2020 ou 2019 que ela se formou. Acho que é. Então, eu não sei. Assim, a gente costuma brincar, né? Você vai concordar comigo que advogado estuda pro capeta, né? Né? Geralmente a gente brinca assim, né? Falando assim, mas com todo respeito, né? Não quero. Porque o bicho estuda pros dois lados, né?
Mas é que legal, parabéns aí por ser mais um advogado. Advogado, dentista, acho que tá na moda, né? Dentista, advogado. O que mais? Toda cidade tem um advogado, tem dentista. Eu acho que as duas profissões que mais tem nesse Brasil é advogado e dentista. Para se melhorar em cada história, me vejo. O Marcelo, sou advogado, mas penso também em ajudar os próximos. Vejo a profissão também pelo lado social. Não, dá, dá. Ó, vou contar um caso para você. Eu não sabia disso. Eu peguei um afastamento. Funcionário público pode isso, né? Depois de 5 anos, você pode pegar 2 anos, prorrogável por mais um de afastamento sem remuneração. Quem são os puxa-saco, às vezes até pega remunerado, né? Mas eu nunca fui puxa-saco de ninguém e eu peguei esse afastamento, 2 anos prorrogável por mais um, sem remuneração, né? E aí eu fui trabalhar. Fui trabalhar, era uma época boa de que estava para trabalhar. Entendeu? Para ganhar dinheiro, meu salário era muito baixo naquela época, sabe? E não estava bom para mim, eu não queria sair também, mas aquilo estava me amarrando, né? Estava me amarrando. E aí, resumindo, fui, trabalhei, fichei em algumas firmas, né? E eu não sabia. E aí venceu o meu afastamento e eu precisava retornar na minha função. Mas como eu tinha muito serviço, eu já não estava mais trabalhando mais em firma, já fazia quase um ano que eu não estava registrado, mas eu estava trabalhando particular e eu estava com muito serviço, sabe? E aí eu fui, cheguei no prefeito e falei, ó, queria pegar mais 2 anos. Né? Nisso dá 5 anos afastado sem remuneração. E aí, pela lei, ele me falou: olha, você tem que trabalhar mais 6 meses para você poder pegar mais 2 anos. Ah, beleza, tá bom. E aí eu voltei para minha função. E aí foi que eu sofri um acidente. Eu sofri um acidente, quase fiquei paraplégico, né? Fiquei 3 anos em cima de uma cama. Depois eu fui para a cadeira de roda, depois eu fui pro andador, e assim eu fui para muleta, depois eu fui para muleta canadense. Eu tô cortando um pouco, porque a história é grande, para chegar onde eu quero. E aí o meu compadre, ele é advogado. Ele falou: ô Yuri, por que que você não dá entrada no INSS? Falei: mas vou dar entrada no INSS como? Se eu não estou trabalhando no INSS, meu acidente foi na prefeitura, né? Como? Falou: não, é porque você fica segurado até um ano, né? Falei: verdade, eu fico segurado. Mesmo eu montando lá, eu fico assegurado por mais um ano. Assim, resumindo, né? Eu entrei com um pedido de auxílio-doença, e um negócio muito engraçado, né? São dois órgãos distintos e eu fiquei recebendo da prefeitura, né? E fiquei recebendo do Estado, pelo INSS, né? E eu não sabia. Né, que a gente tem esse direito. É claro, se um dos dois na época se soubesse, né, que ou um ou outro estaria, os dois estariam pagando, um iria cortar, né? Um iria cortar. Mas enfim, né, eu fiquei 5, 6 anos assim, não deu aposentadoria. Pelo INSS veio a aposentadoria, mas eu não dei seguimento. E aí eu não dei seguimento, aí cancelou, eu voltei a trabalhar, né? Me readaptaram, tanto que eu estou nessa função agora. E aí, pela prefeitura, pelo
município não dava tempo de serviço para poder aposentar, ia cair para 60%, se naquela época já não tinha condições de sobreviver com o salário total, como que eu iria sobreviver acidentado com 60% do salário, né? Então, me readaptou e tá bom. Então, quer dizer, se não fosse um advogado, eu não saberia dessa situação, né, Dória? Então, tem muita coisa que o brasileiro pode, que um advogado pode estar trabalhando sem benefício, né, da população. Não precisa ser propriamente dito, né? Particular, não sei, não sei. Tem a OAB, né, que já faz um trabalho assim, mas não sei, eu acho que se puder ajudar, é bom, né? Usar ainda mais da sua profissão, né? Desde que não atrapalhe seus ônus, né? Mas fico feliz, parabéns aí pelo seu pensamento, sua atitude, tá? E eu também, o que eu procuro, tudo que o povo perguntar para mim, porque a gente lê muito, né? A gente procura ler bastante. Hoje eu já não leio tanto, né? Mas eu já li muito, muito, muito mesmo. De pegar aí um direito constitucional e, né? Mesmo antes da minha filha querer seguir a advocacia. Acho que é uma forma de receber energias boas. É assim. Eu tenho esse livro. Ah, você tem esse livro aqui que eu mostrei? Esse aqui? Eu não li ele, tá? Não vou mentir, não. Eu não li esse livro. Mas ele tá aqui, vai aguçar a vontade de ler, né? Maria de Lourdes, vai em frente. A hora é agora. Desperto, um em mim a força da mulher. Desperto, em mim a força da mulher. Ela tá, a Maria de Lourdes está falando aqui alguns títulos. Ó, O Passado Não Importa. Elisa Maselli. Maria de Lourdes, engenheiro. Engenheiro. Arquiteto. Tem bastante engenheiro também. Meu irmão Fernando, ele era engenheiro civil. Ele já tá no. Os livros da Zíbia é muito bom mesmo, entendeu? Qualquer um que você pegar, você vai se maravilhar com os livros dela. Assim, eu não. Ontem ainda eu ouvi ele um pouco na internet. Como que ele chama lá o. Eu ouvi ele um pouco também na internet, o que eu estava ouvindo o meu próprio áudio, e aí ele entrou pelo YouTube, ele entrou automático lá. Eu não lembro o nome, não é que eu não gosto dele, talvez a entonação da voz dele não me satisfaça. Porque isso aí também tem isso também, né? Às vezes você vai ouvir alguma coisa e você não. Não é que você não gosta do assunto, mas o jeito que a pessoa fala, sabe? Muito, muito superior, né? Eu sou mais povão, sabe? Sou mais. Mas, sei lá. Divaldo Freitas, é Divaldo Freitas que ele chama. Eu acho ele muito, muito criterioso. Não sei. É a primeira impressão é que fica, né? Mas eu respeito ele. Aqui na Bahia temos Divaldo Franco. É Divaldo Franco, é esse mesmo. Eu não dou conta de ouvir ele 10 minutos. Não gosto do Divaldo. Eu não sei por quê. Parece que ele tem um ar de superioridade. Entendeu? Eu já tentei ouvi-lo diversas vezes, mas às vezes a gente fica porque suporta, né? Não sei, tem alguma coisa que não me. Fala até o latim. Então, mas alguma coisa não me. Sabe? Não sei.
Mas que ele continue fazendo o trabalho dele, né? É, ele é bem. Bem, pessoal, eu não sei nem como que tá minha bateria aqui. Ah, tem bateria aqui. E a hora? 20 horas e 42 minutos. É, ele tem, o palavreado dele é bem teórico, né? Bem, diplomado. Entendeu? Não é? É, o palavreado dele é bem específico, né? Ah, esses livros espírita, a maioria deles tem algumas palavras. Tem algumas palavras aí. Eu tô fazendo uma narração do nosso livro de estudo. É, isso aí não tem jeito, querido. Acho que toda profissão recebe essas influências, né, positivas e negativas, né? Mas aí é aquilo que eu sempre falo e falo, eu falei para você. Procura sempre, tá? Não. Procura sempre você. Porque assim, ó, eu acredito muito assim, sabe? O que eu jogo para a natureza, né? O que eu jogo para a natureza, a natureza vai me devolver, né? Então, eu não sou, é o que eu falei para vocês, eu não sou uma pessoa fácil de se conviver, eu tento melhorar de verdade, entendeu? Talvez agora eu comece a mudar depois dessa notícia, né, que eu tive hoje, eu comece a mudar, a melhorar, né? O que perde quer descontar no que ganha. E no advogado, o advogado é pau para toda obra, parceiro. Entendeu? Pau para toda obra. Infelizmente. Mas eu gosto da profissão, entendeu? Eu gosto muito da elétrica, entendeu? Elétrica, hidráulica, essa prestação de serviço, de manutenção, sabe? Esse tal de marido de aluguel, né? Eu gosto muito disso aí, sabe? Mas aqui parou, aqui esse serviço parou. Agora, o que eu talvez faria hoje, se eu pudesse fazer uma faculdade, eu talvez faria, direito, né? Talvez eu faria direito, mas eu também já não sei se eu tenho saco para isso, né? Se eu tenho saco para isso, para fazer direito, sabe? Mas seria uma a título de conhecimento, né? Mas assim, advogado é uma. Ô Dória, advogado é uma faca de dois gumes, se é que você me entende. O cara pode passar a vida inteira trabalhando, não ganhando bosta nenhuma, tendo poucos clientes e sobreviver da OAB, né? Agora também ele pode trabalhar, conseguir um caso, né, que pode mudar a vida dele de uma hora para outra, né? Aqui eu tenho um conhecimento de um advogado que ele não tinha um fusquinha, como se diz, né? A vida dele inteira aqui, eu moro aqui há pouco tempo, mas a vida inteira que eu conhecia, que eu conheci ele não tinha um fusquinha para andar, né? E aí ele tinha uma causa há muitos anos da CESP, né? Da CESP, a antiga CESP, né? E aí contra a CESP, e aí ele ganhou essa causa, mas isso foi protelando, né? Instâncias e instâncias. E chegou na terceira instância e ganhou, e assim ele ficou em 20 anos, 30 anos,
né? E de repente saiu a causa dele, mudou a vida dele, né? Então é por isso que eu falo que é faca de dois gumes, né? Agora tem advogado aí que consegue manter, né? O seu escritório é particular? Começa por aí. Hein, ô Dória, seu escritório é particular? Particular. Tem mais algum advogado que trabalha junto? Sim, não. Oh, yes, sim. Tem. Sim. É, você tá no ramo de no ramo, você pega mais qual é criminalista? Eu não sei como que fala. É que ramo que você tá? Todos? Trabalhador. Olha, o café vai bem, mas a abelha não dá, né? Arapuá, ó. Coitadinha, morreu. Trabalhador. Trabalhador. É cidade grande. Quantos mil habitantes tem a sua cidade? É jogar fora o meu cigarro, ô Marlene? Já deu certo, amigo. Eu quero que você blá blá blá, dali. A Maria de Lourdes estava falando para mim: bota fora essa carteira, a carteira de cigarro ela quer. Eu também, ô mulher, isso aqui, ó. Isso aqui é duas coisas: é vergonha na cara e opinião, tá? O que eu não tenho das duas. Olha, todo dia eu falo de parar dessa porcaria aqui, não dou conta. Mas agora eu acho que eu vou parar. Então deixa eu fumar, então. Ó, você falou, nem o palito vai acender. Salvador. Salvador é uma boa cidade. Vamos ver aqui. Salvador. Salvador é uma boa cidade, cara. Assim, tem uma amplitude boa, né? A gente. Eu vou estar te ensinando aí alguma coisa que você possa estar fazendo aí, sim. Tá bom? Você já, a gente já conversou lá pelo. Aí, ó, o Marcelo era um ex-fumante e ele parou de fumar e até hoje, vai saber quantos anos ele parou de fumar, ele sonha que ele tá fumando. Né? Então, aí você já me chamou lá, eu vou. Olha, vamos tentar eu não sei o que que a gente conversou. Oh, não.
Não fuma isso tudo, não. Mas o meu amigo lá, o meu compadre lá, ele fuma isso aí. É quatro carteiras de cigarro por dia. É quatro dele e quatro da esposa, que é o advogado lá, sabe? É o compadre. Ele fuma Marlboro, né? Ele fuma quatro e acende um na bituca do outro. É aqui, como diz, né? Não, eu tô tranquilo, ô Maria. Eu tô tranquilo, sabe? Se é isso que você quer saber, eu tô tranquilo, mas vai me dar uma repuna. Então, cara, ó, aqui pra mim também não tá fácil não, tá? Eu fazia muito serviço particular, hoje não faço. Tá bem complicado. Se talvez não fosse o emprego aí, a gente estaria passando por mais necessidade. Ainda bem que a minha esposa trabalha, meu filho trabalha, minha filha trabalha, o genro trabalha, tá? Porque talvez se a gente tivesse aí. Então, aí porque senão estaria mais difícil, tá? Estaria mais complicado. E a gente faz umas cagadas aí também, né? A gente faz umas burrice aí que a gente, sem tamanho e sem pensar. Mas a gente está na luta. A gente está na luta. Aqui no sul, na minha cidade, graças ao Oxalá, tem bastante trabalho. Olha, tem algumas cidades, eu não sei, tem algumas cidades que está em pleno desenvolvimento, apesar de toda essa pandemia. Algumas cidades do sul, como a Maria está dizendo aí, Rio Verde, Goiás, está em pleno desenvolvimento. Aqui perto aqui eu tenho Três Lagoas, está em pleno desenvolvimento, muitas indústrias, sabe? Parte de celulose. Não sei como que está a Bahia, né? Mas aqui tem algumas pessoas, algumas famílias aqui da minha região, da minha cidade, que está na Bahia mexendo com fruta. Então, mas vamos. Que cidade que é, Maria? Aqui próximo, aqui. Boa noite, Raimunda. Aqui próximo abriu uma usina, já vai abrir a segunda, a Veranópolis, Santa Catarina. Não, mas não. Terra de longevidade. Que bom, hein? Aqui na minha região aqui, abriu uma usina. Acho que é termoelétrica de energia solar. Ela empregou o ano passado, até esse ano, 3 mil funcionários, direto e indiretamente. Esse tchezinho seu. Azaleia. E agora está abrindo outra multinacional, portuguesa,
Portuguesa com espanhol. Eu acho que é uma sociedade, um grupo, né? É, acho que 40 quilômetros de distância dessa, está abrindo outra usina termoelétrica, de placa solar, e vai empregar 5 mil pessoas. E a região não tem essa mão de obra, né? Então, quer dizer, olha, mas eu nunca fui para Gramado. Eu quero ir para Bonito, no Mato Grosso do Sul, levar a família. A gente não vai juntar nada, né? Vamos passear, viajar. Esse vídeo vai ficar grande. Esse vídeo vai ficar grande. Acho que não vou dar. É, vamos ver, né? Eu fui para Recife o ano passado, com a família, as crianças e a esposa. Um lugar lindo, paradisíaco, mas muito caro, muito fora da realidade. Em Pedra, como chama lá? Porto de Galinhas. Ô, Maria, obrigado, tá? Olha, se for para mim ir em todo local que o pessoal me convida aí, tem que passar o ano viajando. Mas vamos ver, né? Quem sabe Deus nos prepara aí um bom lugar, tá bom? Então, um lugar paradisíaco, lindo mesmo, mas caro, hein? Quero que eu vou falar uma coisa pra você. Caro, mas lindo, compensou, compensou. Pelo menos por estar em família, né? A gente precisava disso aí. A gente precisava dessa viagem aí. E foi bom. Apesar que gastou, né? Gastou, acho que uns 10 mil. No total, né? Beleza, Marcelo. Fica com Deus aí. Que Oxalá te abençoe, guie, dê muita prosperidade aí para você aí. Tá? Para Maria de Lourdes também. Tá? Para todos aí. Uma ótima semana. Adorei o papo. Vamos encerrar isso aqui também para mim procurar o caminho da cama. Que às 5 horas da manhã a gente tá de pé. Né? E vamos enfrentar essa semana aí de cabeça erguida, com muita luz, muita prosperidade. Vamos agradecer, né? Tá bom? E que Oxalá abençoe vocês aí, me abençoe do lado de cá também. Tá bom? Muito obrigado. Uma boa noite. Vamos fazer um Pai Nosso. Vou fazer um Pai Nosso para encerrar esse vídeo aqui. E muito obrigado mesmo pela companhia, foi maravilhosa. Tá bom? E desculpa aí alguma coisa que possa ter ficado a desejar. Tá bom? Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, que vós é o reino do poder e a glória para todo sempre. Que Jesus nos abençoe nesta noite, abençoe as nossas famílias. Tá bom? Um beijo e muito obrigado. Tchau, tchau Maria. Tchau Marcelo. Que Oxalá abençoe a todos. Deixa eu ver quem tá aqui para mim. É só os dois, né? Vamos ver quem está aqui para mim. Raimunda Soares. Tchau, Raimunda. Obrigado, viu? Obrigado pela sua presença.